Não. Por vários motivos, né? Um dos motivos é justamente o andamento, né, da política do embranquecimento que permeia a cultura brasileira. O Brasil é multicultural, né? Portanto, o negro no Brasil ainda é a maioria, né? Mais de 50%. E mesmo assim se percebe uma invisibilidade dele e uma negação de ser negro mesmo, né? Então acho que não somos todos negros.